Pensei que os caseiros já estariam focados. Pois vós não escrevestes uma carta a avisar a nossa chegada? Devem estar atrasados. Esperemos um pouco. Meu caro cunhado, não parece até mal de tudo descansarmos um pouco a dor de costas que sinto? Bem, preciso descansar um bocadinho. Depois daquele episódio no hotel de Penafiel? Vós achais piada, mas se tivesseis dormido, como eu, na sala de jantar do grande hotel de Penafiel, onde já se viu, eu, habituada a bons hotéis, nunca pensei que a minha cama tivesse pulgas e percebeiros. Nunca tal imaginei. Digo-te já. Quem irá achar também uma certa piada a esta história será a Emília. Estou certa que sim. Estou certa que também dará boas gargalhadas. Mas visto pelo lado positivo, pelo menos já tiveste o prazer de conhecer aquilo que vos calhou em testamento. Bem visto por aí, bem o dizeis. Já eu sou com alguma curiosidade para perceber esta quinta em Santa Cruz do Douro. Pelo pouco que vi, esta paisagem é de cortar a respiração. Salve seja. Sim, mas é verdade. De facto, uma paisagem fantástica. Agora espero eu poder dormir esta noite melhor que a última. E espero eu que os criados não se demorem muito. Que tive todo o cuidado em escrever uma carta a pedir um mínimo de conforto na casa para a nossa chegada, a tratar das refeições e, pelo que vejo, até agora nada. Pois, não sei, mas começo a ficar preocupada, pois a noite não tarda a aparecer. Talvez vá falar com o chefe da estação e pedir alguma informação ou alguma indicação. Fazeis vós muito bem. Vem aqui sozinha. Meu caro cunhado, vou convosco. Olá a todos, o meu nome é António Queiroz Pinto, sou cozinheiro e responsável do restaurante de Tornos na Fundação S.A. de Queiroz. Desde já agradecer à City Talk por nos possibilitar termos esta conversa em tempos de confinamento, mas que nos mostra que é possível partilhar aquilo que de bom temos, mesmo estando em casa, para que quando isto tudo passar, tenhamos certamente os visitantes que pretendemos. Vamos falar de gastronomia queirosiana, que é aquela que nós praticamos no restaurante, isto porque, como não poderia deixar de ser, a ligação que temos ao escritor S.A. de Queiroz e pela facilidade que ele nos deu de criar um menu com pratos queirosianos apenas. S.A. de Queiroz tem mais de 5 mil referências gastronómicas na sua obra e foi aí que nós fomos buscar um bocadinho a cada uma delas os pratos para criar o nosso menu. A nossa capa é um passaporte original de S.A. de Queiroz. Dentro temos também algumas das citações mais conhecidas do mesmo, bem como alguns dos desenhos que recentemente foram encontrados e publicados do escritor, quando estava precisamente à mesa com os seus amigos, que era uma das coisas que ele gostava de fazer, para além de comer, que era um bom garfo, era fazer retratos das pessoas que estavam com ele na comezaina. Com a ajuda deste livro, que é um exemplar de uma coleção da Colares, editora, que é à mesa com S.A. de Queiroz, conseguimos facilmente ir buscar grande parte desse receituário que ele escreve no livro. Muito dele não original, mas por Bento da Maia, que foi um grande cozinheiro português, que nos ajuda facilmente a criar, como disse, a nossa carta. No meio da carta há sempre aquele foco principal para o nosso prato emblemático que é o frango alourado com arroz de favas. Isto porquê? S.A. de Queiroz, como disse, para além de escritor, era cônsul português, era diplomata, e numa das suas viagens de França para Portugal, de Paris neste caso, para Tormes, S.A. de Queiroz
cria a obra e o romance A Cidade e as Serras. Jacinto terá chegado a Tormes e não estaria ninguém à sua beira, à sua espera. Faz o caminho, que hoje é o caminho de Jacinto, íngreme, da estação até à Quinta, metade a pé, metade num burro, e chega à Quinta da Vila Nova, que hoje é a Quinta de Tormes, e depara-se com uma imagem que não seria bem aquela que ele estaria à espera. Uma casa completamente degradada, não estaria nada preparado para a sua chegada, coisa que ele não estaria habituado na luxuosa vida de Paris, e é então que, certamente pela dificuldade da subida, essa tem fome, e os caseiros tinham preparado para eles um frango alourado com arroz de favas. Desconsolo, essa de Queiroz não gostava de favas. O que é certo é que ou a fome ou a vontade de comer o fez provar uma larga garfada, como diz, e disse: Ah, destas favas, sim. E então é certamente o nosso prato principal, o nosso ex-libris, e é aquele que nós temos e que servimos mais para aqueles que nos visitam. Muitos dos nossos visitantes em excursões, universidades séniores, escolas, que por estarem a ler os Maias fazem a visita à fundação, almoçam no restaurante e fazem a visita à casa-museu. E é esse que nos orgulha de apresentar e é esse que nós temos que vos mostrar. Não explicarei aqui a receita em tempo real, mas vou-vos dar umas dicas daquilo que poderá ajudar a que façam um frango alourado com arroz de favas em casa, à nossa maneira e à maneira que nós reinterpretamos da altura. O frango deverá ser um frango do campo, não sendo muito pequeno nem muito grande, porque muito grande para fritar depois também poderá ter ali algumas entraves ou ficar rijo. Então convém que seja um frango do campo médio, não é? Em que é partido, marinado em vinho branco, vinho de Tormes, de preferência, alho, sal, limão, salsa e pimenta. E aí poderá ficar uns 3, 4 dias, porque aí praticamente dá uma cozedura à carne, não é? E depois só precisa de uma leve fritura para que a pele fique crocante. Para o arroz de favas, uma dica importantíssima, e se calhar por isso é que essa gostou das nossas favas, é retirar a pele. A pele da fava, como já devem ter percebido, e agora que há muitos novos cozinheiros nesta altura de quarentena, a pele da fava é um bocadinho ácida e descascando um bocado de favas e deixando as peles à parte, fica um cheiro um bocadinho. Pronto, um cheiro mau. Não é propriamente bom para o arroz. Então, descascando vai possibilitar que o arroz tenha um bocadinho mais de goma e que seja mais fácil de comer. Segredo também para fazer o arroz é a calda, em que nós metemos os ossos dos espinhaços de frango, ossos de vitela, coratos de presunto, todas essas aparas que vocês tenham no forno, a alta temperatura, 230 graus, por exemplo, aí uns 10 minutos, em que depois deitamos um bocadinho de vinho branco, que lhes vai libertar aqueles sucos que poderiam estar no tabuleiro. E a partir daí é que começamos o nosso caldo, com muita cebola, com muito alho, com legumes, aparas que vocês tenham, de outras refeições tenham feito, e água e o vinho. Deixando ferver isso tudo muito bem, está aí o segredo para o arroz. Depois, tem que levar sempre também ou uma linguiça, ou moira, ou salpicão, para no empratamento final pôr sobre o arroz e as favas. Um complemento que para nós não seria justo que se não existisse é o vinho. A parceria também com a Lima Smith é sem dúvida alguma uma parte importantíssima da nossa refeição, porque com a parceria que mantemos com eles conseguimos fazer uma recriação quase perfeita daquilo que terá sido a refeição de Eça de Queiroz a quando a sua vinda a Tormes. Então, o nosso menu é um menu com um preço de 20 € por pessoa, incluindo as bebidas, em que temos as nossas entradas tradicionais, algumas também referidas por ele nas suas obras, a canja de galinha,
da cidade das Serras também. O frango com arroz de favas, o creme queimado, que é uma reinvenção nossa, pela parceria que temos, pela ligação que temos à Pensão Borges. E em vez de fazermos um leite de creme, fazemos a receita da Pensão Borges do creme de água, que é uma receita que ficou na casa por uma cozinheira já muito antiga, que no tempo da guerra, por não haver leite, fazia sobremesas com água e calhou bem o leite de creme feito com água. E então, a partir daí, começamos a fazer o creme de água, que também nos orgulhamos por ser uma receita que hoje em dia está presente em alguns dos restaurantes da região, mas a originalidade ter nascido na Pensão Borges. Temos também os menus de grupo para alunos, aqueles que neste momento estudam no secundário e leem a obra Os Maias, e que depois fazem a visita à casa-museu, podem também almoçar por um preço de 7,5 € por pessoa, a refeição que o escritor referiu. Depois temos eventos que organizamos esporadicamente, como por exemplo os nossos jantares temáticos, que fazemos à primeira sexta-feira de cada mês, em que tentamos pegar em temas variados, e com a ajuda dos viajantes no tempo e de algumas bandas de locais, fazemos um jantar temático com uma envolvência enorme, que as pessoas têm adorado. Temos também um outro, que é um evento que nos orgulha, que é Virar a Mesa do Avesso, uma parceria com a Câmara Municipal de Baião, a TSF, na pessoa do Fernando Alves, essa voz icónica da rádio, que nos tem ajudado imenso a promover este evento. Convidamos normalmente dois escritores, e lhes propomos a fazer aquilo precisamente dessa que nós fazia, ou a pegar nas receitas que têm nos seus livros, ou então a pegar numa receita que lhes seja familiar, que lhes encha o olho e que nos ensina, nós cozinheiros que estamos em torno, e que venha connosco para a cozinha, e aí servirmos 80 pessoas com essa receita do escritor. É sem dúvida alguma, acho eu, mais do que temos aqui mais do que motivos suficientes para, quando tudo isto passar, vocês que nos estão a ouvir aí de casa, façam uma visita a Tormes e a Baião, e venham provar aquilo que o escritor, que deu nome à quinta, tão bem expressou na sua obra, e que certamente vocês também nunca mais serão esquecer desta viagem gastronómica que terão aqui no restaurante de Tormes, em Santa Cruz do Douro. Obrigado, espero que estejam todos bem, e fica aqui um abraço de Baião para todos vocês. Obrigado. Hoje vou ler-vos um excerto do livro A Cidade e as Serras, de Eça de Queiroz, que nos relata um delicioso jantar na casa de Jacinto, em Tormes. Uma formidável moça, de enormes peitos que lhe tremiam dentro das ramagens do lenço cruzado, ainda suada e esbraseada do calor da lareira, entrou esmagando o soalho com uma terrina a fumegar. E o Melchior, que seguia ergando a infusa do vinho, esperava que suas excelências lhe perdoassem porque faltara tempo para o caldinho apurar. Jacinto ocupou a sede ancestral e, durante momentos de esgazeada ansiedade para o caseiro excelente, esfregou energicamente com a ponta da toalha o garfo negro, a fusca colher de estanho. Depois, desconfiado, provou o caldo, que era de galinha e rescendia. Provou e levantou para mim, seu camarada de misérias, uns olhos que brilharam, surpreendidos. Tornou a sorver uma colherada mais cheia, mais considerada, e sorriu com espanto. Está bom. Estava precioso. Tinha fígado e tinha moela. O seu perfume enternecia. Três vezes, fervorosamente, atraquei aquele caldo. Também lá volto, exclamava Jacinto com uma convicção imensa. É que estou com uma fome, santo Deus, há anos que não sinto esta fome. Foi ele que rapou avaramente a sopeira e já espreitava à porta, esperando a portadora dos piteus,
a rija moça de peitos trementes, que enfim surgiu, mais esbraseada, abalando o sobrado, e pousou sobre a mesa uma travessa a transbordar de arroz de favas. Que desconsolo! Jacinto, em Paris, sempre abominara favas, tentou todavia uma garfada tímida, e de novo aqueles seus olhos que o pessimismo envoara luziram procurando os meus. Outra larga garfada, concentrada, com uma lentidão de frade que se regala. Depois um brado. Ótimo! Ah, destas favas, sim! Oh, que fava! Que delícia! E por esta santa gula louvava-te a serra, a arte perfeita das mulheres palreiras, que embaixo remexiam as panelas, o Melchior que presidia ao bródio. Deste arroz com fava, nem em Paris, Melchior amigo. O homem ótimo sorria, inteiramente desanuviado. Pois é que há a comidinha dos moços da quinta, e cada pratada que até suas excelências se riam. Mas agora, aqui o senhor Dom Jacinto também vai engordar e enrijar. O bom caseiro, sinceramente, queria que, perdido nesses remotos Parises, o senhor de Tormes, longe da fartura de Tormes, padecia fome e mingava. E o meu príncipe, na verdade, parecia saciar uma velhíssima fome e uma longa saudade da abundância, rompendo assim a cada travessa em louvores mais copiosos. Diante do louro frango assado no espeto e da salada que ele apetecera na horta, agora temperada com o azeite da serra, digno dos lábios de Platão, terminou por bradar: É divino! Mas nada o entusiasmava como o vinho de Tormes, caindo de alto da bujuda infusa verde, um vinho fresco, esperto, seivoso, e tendo mais alma, entrando mais na alma que muito poema ou livro santo.